pelo Flamengo. Edson Viana fez a reportagem e traz pra gente. Quando olha para trás na Libertadores, Gabigol tem muito do que se orgulhar. Mas ele prefere voltar os olhos pro presente. Que tipo de sentimento essas imagens te despertam, assim? Sendo sincero, nada. Eu acho que ficou pra história. Gabriel Barbosa escreve um capítulo magnífico da história do Flamengo. Gosto de viver o momento. Foram muitos bons momentos numa relação que já é antiga e intensa com a maior competição da América. Qual que é a tua primeira lembrança de Libertadores? Quando que essa competição começou a meio que chamar a sua atenção, assim? Como torcedor, né? Claro. Todo mundo sabe que eu sou torcedor do Santos. Então, fui no estádio ver o Santos jogar pela Libertadores. Principalmente aquela campanha, né, do Santos campeão, porque eu pude acompanhar todos os jogos. Na Vila sempre ia pro estádio. Depois de comemorar como torcedor o título de 2011 da geração de Neymar, Gabigol teria que esperar 7 anos até marcar o primeiro e único gol dele na Libertadores pelo time da infância contra o Estudiantes. Gol! Gabriel, 10, a camisa dele! Mas foi com a camisa da paixão de adulto que os gols começaram a sair aos montes. Gabigol tá pedindo! Gabigol tá pedindo! Tocou pro Gabigol! Bateu! Olha o gol! Olha o gol! Já a partir do ano seguinte, até agora, 31 no total. Qual que, se você fechar o olho assim, vem na cabeça primeiro? É difícil porque, como eu falei, a Libertadores para mim tem um significado muito importante. Teve os dois de Lima, que foi 2 em 3 minutos. Teve o último em Guayaquil, que também não deixa de ser importante. Tem o 5-0 aqui no Maracanã contra o Grêmio, que eu fiz 2. Para o gol! Para o gol! O primeiro gol da Libertadores pelo Flamengo foi na altitude, foi um jogo muito complicado. Sim, mas se fosse para escolher um, talvez o de Lima. Gabriel com o Pinola, olha o Gabigol! Gabigol! Gol! Flamengo! Poderia ter sido mais calmo a final. Não precisava ser tão difícil assim, com os gols nos finais. Somando as 3 decisões que ele disputou, marcou 4 gols. Para qualquer um, o jogo que vale uma taça tão importante poderia ser cheio de tensão, não para ele. É onde eu me sinto mais tranquilo, na verdade. É quando tem pressão, quando eu sei que é um jogo decisivo que pode te levar para frente e eliminar o adversário. Onde são grandes jogos, é onde eu me sinto mais tranquilo e mais preparado. Com marcas tão importantes, até Gabigol se perde no meio de tantos números. Sabe qual foi o time que mais sofreu gols seus em Libertadores? Não. O Olímpia. O Olímpia? Imaginava isso? Né? Não imaginava. Você fez 4 gols no Olímpia. Agora, tirando os jogos em terras brasileiras... E em qual país você fez mais gols? Eu acho que Chile. Eu sabia. Por que você sabia disso? Não, porque quando a gente tava com o Vidal aqui, a gente conversava muito sobre o Chile. E aí, em algum momento, a gente falou sobre isso. Esse ano, ele vai disputar a 6ª Libertadores pelo Flamengo, com um status diferente de outros tempos. Um ídolo histórico convivendo com o banco de reservas, mas com a cabeça de sempre. Na verdade, eu entro do mesmo jeito. Tô pronto. Vai estar sempre pronto? Sempre estive pronto. Ele é o único jogador do país entre os 5 maiores goleadores da competição, que já teve Gabigol como artilheiro em 2 edições, no Mágico 2019 e em 2021. Apesar de tanta história, aos 27 anos, ainda não parou para pensar no próprio legado. Eu ainda não parei para ver vários jogos que já aconteceram aqui no Flamengo, a final, por exemplo, em Lima, de Guayaquil, a Copa do Brasil, ainda não... Eu tenho só cortes do jogo que eu vivi dentro do campo e eu acho que quando eu parar ou quando eu sair, eu vou conseguir, tipo, parar e conseguir olhar para trás e ter a dimensão do que eu já fiz. Voltando às imagens, tem uma do título de 2022 que resume o que ele sente sobre a taça que já ganhou 2 vezes. O que o Gabigol tava pensando abraçado a ela? É, eu acho que a gente combina. A fome continua a mesma e por que ela continua tão grande? Ah, porque eu sou assim, eu sou um competidor, eu não consigo ficar sem competir. Se eu só ganhei 2, eu quero poder ganhar mais 3, mais 4. E agora o que eu penso só é poder vencer de novo, que é pra gente poder viver isso aqui de novo. Tá
aí, Gabriel Barbosa, o Gabigol, ídolo da torcida do Flamengo no momento de reserva, né? Foi assim na temporada passada, tá começando assim a temporada 2024. Só uma coisa aqui, o Gregory tá convocado sim e vai pra relação do Botafogo pra esse jogo do final de semana contra o Audax, tá legal? Ô, Jéssica e Alex, a dúvida é, quando o Gabigol será titular novamente, né? Porque o momento claramente é do Pedro, apesar das vaias de uma parte da torcida no jogo do meio da semana no Maracanã. É, uma dúvida muito difícil da gente responder, né? Quando é que o Gabigol vai jogar? Ele é um jogadoraço. Independente se você gosta ou não do Gabigol, dentro de campo ele joga demais, ele é muito inteligente e ele tem uma capacidade de personagem dentro de campo, de assumir a responsabilidade que poucos jogadores têm. Ele é um cara que consegue comprar a briga do jogo e resolver a partida. Isso mostra a estrela que o Gabigol tem. E por que ele é tão importante na história do Flamengo? Não é por acaso, não é porque o Flamengo faz grandes times, claro que isso ajuda um monte, mas ele só tem esses números porque ele é fenomenal em campo. Hoje ele se depara com um atacante que encaixou muito bem no Flamengo e que é muito bom também, que é o Pedro. Não tem como hoje se tirar o Pedro de dentro de campo. E as vaias que aconteceram na última partida do Flamengo, acho que diz muito porque naquele recorte, daquele jogo, o Pedro não foi tão bem, errou alguns gols, errou o pênalti. Mas eu acho que a torcida do Flamengo também gosta muito, né, do Pedro, sabe o atacante que tem por ali. Agora é uma briga de gente muito grande, Gabigol e Pedro, ali no ataque. Gabigol seria titularíssimo em qualquer outro time do Brasil. Acho que o Tite tem essa noção, só que o Tite encaixou o Flamengo a partir das características de cada jogador, então não tem como hoje também discutir com as decisões que o Tite tomou, porque ele fez esse Flamengo jogar mais, a verdade é essa. O Tite chega com um certo Flamengo em mentalidade, em organização defensiva e também na forma de fazer seu jogo, de construir as jogadas de ataque, num momento em que tecnicamente o Gabigol não estava bem. Faz parte do futebol, cabe ao Gabigol agora, nas oportunidades que tiver, buscar de novo esse espaço. Futebol é ciclo, né, Alex? Tem hora que você tá melhor, tem hora que você tem uma queda e daqui a pouco retoma. A gente tem os números do Pedro e do Gabigol nessa temporada 2024 pra gente fazer uma comparação. Essas comparações nem sempre são justas, né? Nem um jogou mais, justa, né? Outro jogou menos e tal. Mas olha só, fato é que o Pedro fez 6 jogos, 6 gols, média de 1 gol por jogo, são 399 minutos em campo. E precisou de 66 minutos em média para fazer um gol. Gabigol participou de 7 jogos, mas veja que nesses 7 jogos jogou bem menos que o Pedro, né? São só 283 minutos. 2 gols dele, não foram os 2 jogos que ele entrou titular? Acho que um não, né? Eu não me lembro, vou te confessar que eu não me lembro. Vamos checar aqui, mas não me lembro exatamente. A média do Gabigol é de 0,28 por jogo. E ele precisa, na média, aí de 141 minutos nesse ano de 2024 para marcar. São números que estão abaixo do normal do Gabigol, né? A média e o sarrafo do Gabigol foi estabelecido por ele próprio no Flamengo, é altíssimo, né? E ele conseguiu manter esse sarrafo altíssimo por bons anos. Esse último ano é que teve a queda, tem tudo para retomar, porque é um cara que tá na flor da idade, né, para jogador de futebol. 27 anos normalmente é o auge físico de um jogador, então tem tudo para retomar e voltar a brilhar. Eu acho que os números ali também tem que levar em consideração o momento que ele entra na partida, não é só os minutos que ele jogou. Bastante. Entra na reta final com o time já tá às vezes descaracterizado, com jogadores ao redor dele já cansados, interfere também no desempenho de um jogador. A verdade é que Pedro e Gabigol têm características muito diferentes, muito distintas. Então, também, fazer essa comparação só dos números não fala o que acontece durante o jogo. Olha, Felipe. Os 2 gols, a gente está me dizendo aqui, os 2 gols que foram feitos por ele foi quando ele começou como titular. Exatamente. Então, é que assim, o mais importante é ver o Gabigol na sua plena condição física. Normal, pronto. Ano passado ele não estava. Não estava. Então, ano passado, realmente, o Flamengo, assim, deixa muita coisa para trás. Inclusive, ele estava. E é importante a pergunta, o que ainda traz a fome para um atleta do tamanho dele conquistar tudo que conquistou? E o que conquistou já está falado, já foi. O cara quer realmente novas marcas. Então, o que tem para conquistar esse ano? Ele ainda não ganhou nada. E aí ele quer. Por quê? Porque tem que aproveitar. Porque ele está com 27 anos, cara. Esse cara vai disputar mais o quê? Mais 6, 7, 10 Libertadores? O número dele, de repente, é passar os 52 gols ali para ser o maior. E assim, uhum, a cabeça desse cara é diferente. Como o Gabigol, ele não para. Então, tem momentos que eu acredito, e pensando, até estava pensando agora aqui,
de você poder fazer, de ter Luiz Araújo, de você ter Cebolinha e de você ter, de repente, Pedro e Gabigol, se você vai colocar no segundo tempo, às vezes vai tirar uma Arrasca, ou a Arrasca não vai estar, com esses dois volantes, que pode ser o De La Cruz por trás e ele fazendo um movimento de meia por um lado, o De La Cruz pelo outro. Ah, você fala do Bruno Henrique, às vezes o Pedro... Bruno Henrique e Gabigol, ou Bruno Henrique e Pedro, de repente nessa linha de quatro, bem arrumadinho, de repente são coisas que o Tite ainda não fez, que também é possível fazer, mas só que vai precisar de algo mais desses dois atacantes. Então tem coisa ainda para esse Flamengo viver e pro Gabigol também, cara. Sim, ele deve tá querendo e a gente também quer muito ver ele em campo. E vai ter muito jogo pela frente que vai exigir do Flamengo alternativas táticas. Vai exigir que o Tite mude um pouco a forma de jogar. Vai ter time que vai estar preparado para marcar o Flamengo com o Luiz Araújo, com os pontas abertos, e aí vai precisar ter alguma alternativa. E essa alternativa nasce, sim, da característica do Gabigol. Acho que os testes que o Tite fez, tendo o Gabigol e Pedro juntos, eles se confundiram um pouco no posicionamento, às vezes tentando entender para que lado um ia correr, faz parte. Precisaria ter muito mais tempo jogando junto para entender. Mas eu gostaria de ver esse Flamengo tendo com o De La Cruz e o Arrascaeta, com o Gabigol, que é um jogador que ataca o espaço. É tudo que um meia de qualidade quer para fazer aquele passe acontecer, assim. Não que não aconteça, o Arrascaeta tá jogando demais, com o Pedro ali recebendo essa bola. Mas é uma dinâmica de jogo diferente. Acho que em alguns jogos o Tite vai fazer isso acontecer, porque vai acabar sendo necessário. Do lado do Fluminense, Alex, se você fosse o técnico do Fluminense, se você estivesse ali na pele... Para as informações, antes de mais nada, uma homenagem mais do que justa, porque o Flamengo inaugurou nesse sábado o espaço Recovery Room Adenir Silva, no Ninho do Urubu, em homenagem ao seu Denis, massagista que dedicou mais de 40 anos da sua vida ao Flamengo e infelizmente faleceu no dia 1º de janeiro desse ano. Então acho que é uma homenagem mais do que justa, parabéns a quem teve a ideia, enfim, parabéns ao Flamengo, porque, cara, assim, eu tive a oportunidade de conversar algumas vezes com o seu Denis e era um ser humano extraordinário. Eu te desafio, você aí do outro lado, a achar alguém que não gostou do seu Denis durante a passagem pelo Flamengo. Muito pelo contrário, muito pelo contrário. Todo mundo era apaixonado por ele. Seu Denis cuidou do Zico, cuidou do Andrade, cuidou do Adílio, cuidou do Leandro, cuidou do Gabigol, cuidou de mais de 40 anos. Então, parabéns aí. Viva esse espaço, Recovery Room, a Denis Silva, em homenagem ao seu Denis. Vamos falar agora do Flamengo e Fluminense desse domingo, jogo 4 horas da tarde no Maracanã. É Flamengo e Fluminense, porque o mandante é o Flamengo. E o Flamengo teve um desfalqueio de última hora. O Flamengo divulgou nas redes sociais que, por conta de problemas familiares envolvendo saúde, enfim, Davi Luiz foi liberado pelo Flamengo e não será relacionado para pegar o Fluminense. Eu, infelizmente, nas redes sociais, quando eu publiquei isso no meu Twitter, no meu Instagram, inclusive fica a dica aí para vocês me seguirem nessas redes sociais, porque eu publico tudo lá primeiro e depois... Eu venho gravar um vídeo aqui. Nas redes sociais, Twitter, Instagram, @VeneCasagrande. Eu vi muita gente, cara, comemorando. Ah, ainda bem. Gente, na boa. O cara, o zagueiro, o atleta do Flamengo, ele não vai ser relacionado porque teve um problema de saúde envolvendo um familiar. Como que você vai comemorar um negócio desse, cara? Tudo bem, você pode não gostar do Davi Luiz. Isso aí, ó, é problema seu. Você não gosta do futebol dele. Se você acha que ele não faz falta ao Flamengo, ok. Agora, comemorar que o jogador vai ficar fora de um jogo por conta de um problema de saúde envolvendo um familiar, pô, gente, isso aí é passar dos limites. Tudo tem um limite. Eu, particularmente, não acho isso bacana. Se você fez aí do outro lado e achou bacana, beleza, vai conseguir dormir bem, beleza. Agora, comemorar a ausência de um jogador por conta de problema de saúde, eu acho um pouco demais. Vamos falar primeiro do Fluminense? Porque o Fluminense, vocês sabem, está disputando a Recopa Sul-Americana, o primeiro jogo na quinta-feira. O Fluminense perdeu lá na altitude, tá? Por 1-0. Aí tem um jogo agora contra o Flamengo e depois, na quinta-feira, o jogo contra a LDU novamente. E, obviamente, aí o Fernando Diniz ele vai ter que priorizar a Recopa, não tem jeito. E alguns jogadores não jogarão. Com Felipe Melo e Marcelo fora, Diniz deve escalar time misto no clássico contra o Flamengo. O treinador do Fluminense não escalará força máxima no Fla-Flu deste domingo. O zagueiro Felipe Melo e o lateral Marcelo não serão relacionados e Ganso e Keno também devem ser poupados. A provável escalação do Fluminense é... Fica ligado aí.
Fábio no gol, Guga na lateral direita, Thiago Santos e Marlon, dupla de zagueiros, e Diogo Barbosa. No meio de campo, André Martinelli, Renato Augusto, Douglas Costa, Arias e Cano. Gente, olha só, beleza, alguns jogadores fora e tal, só que esse time do Fluminense é enjoado, cara. A gente tá falando de um time que tem Fábio no gol, a gente tá falando de um time que tem o André no meio de campo, tem Martinelli no meio de campo que tá jogando muito bem, tem o Renato Augusto, que é um jogador extremamente inteligente, tem que tomar muito cuidado. Tem o Douglas Costa, que embora nas últimas temporadas, aí fisicamente falando, deixou a desejar, mas é um jogador muito habilidoso, isso aí sem sombra de dúvidas. Tem o Arias, que caramba, jogou muita bola aí nas últimas duas temporadas. E tem o Cano, que é fazedor de gol. O cara chuta da estrela, né? Pegou a bola, chutou. Não importa se está na perna esquerda, na perna direita, é um bom time. Porém, é o que eu falo, a pressão está do lado do Flamengo. O Flamengo está descansado, a verdade é essa. Jogou só na terça-feira contra um Boa Vista, extremamente fraco, aqui no Maracanã. Time titular, a pressão está do lado do Flamengo. Acho eu que qualquer resultado para o Fluminense, ok, desde que não seja goleado, obviamente, ok. Agora, se o Flamengo não ganhar, a pressão para cima do Tite aumenta mais ainda. Por quê? Empatou o 0-0 com o Vasco, podendo ter perdido o jogo, a verdade é essa. Ganhou do Botafogo na Bacia das Almas com um gol no finalzinho do Léo Pereira. E agora tem o Fluminense. Se não ganhar o Fluminense, aí já começa uma pressãozinha para cima do Tite. Mas, por falar em Flamengo, o Flamengo, vamos lá, não vai ter o Gerson, que está com problema aí de infecção urinária, né? Vocês se recordam. Não tem o Alan, que além de precisar passar por um reequilíbrio muscular, ele acabou sendo diagnosticado com a dengue. Não tem o Thiago Maia, que está em negociação aí com o Internacional. E não tem o Davi Luiz. Provável time do Flamengo. Vamos lá, galera. Papel e caneta na mão, o provável time do Flamengo. Não tem esses atletas, mas tem os retornos de Fabrício Bruno e Pulgar. Dois jogadores que, na minha opinião, foram os dois melhores jogadores na temporada passada. Reforços caseiros, muito bom para o Tite. E o provável time do Flamengo tem Rossi no gol, Varela na lateral direita, Fabrício Bruno, Léo Pereira, Ayrton Lucas ainda mantido no time titular, mas para mim questão de tempo do Vinha assumir essa titularidade. No meio de campo, Pulgar, De La Cruz novamente como segundo volante, jogando um pouco mais recuado, e Arrascaeta ali responsável pela armação das jogadas. Luiz Araújo numa outra ponta, Everton Cebolinha, e o Pedro centralizado. Hoje, com os jogadores que tem à disposição, esse é o Flamengo ideal, na minha opinião. Saudações rubro-negras, sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal Mengão News Oficial. E é isso aí, pessoal, as informações, né? O Flamengo que deve entrar em campo aí com a seguinte formação, que é com o goleiro Rossi, né? Na lateral direita o Varela, Fabrício Bruno e Léo Pereira são a zaga do Flamengo. É Ayrton Lucas, né? Que na minha opinião também deveria iniciar com o Vinha, já deveria estar dando oportunidade aí ao lateral esquerdo Matias Vinha. É, no meio ali, né, de volante deve ter ali o Pulgar e De La Cruz e a Arrascaeta, né, são os três meio de campo ali que o Flamengo vai jogar. E mais avançado, né, Luiz Araújo na ponta direita, Everton Cebolinha na ponta esquerda e o atacante Pedro centralizado, né. Então essa aqui é a escalação que o Flamengo vai jogar hoje contra a equipe do Fluminense às 16 horas, né. E já comente aí, rapaziada, o que você achou dessa escalação do Flamengo, né. Também comente aí, pessoal, sobre a opinião aí do pessoal da troca de passe, né? Essa entrevista emocionante aí, né, do Gabigol ao falar do Flamengo, nesse grande clássico, né, Fla-Flu. Lembrando, né, que Bruno Henrique, que é o rei dos clássicos, vai ficar no banco de reserva e só deve iniciar aí no decorrer do segundo tempo, né. Então o Fluminense aí vem com um time misto e o Flamengo, né, vai com esse time aí completo, né, o time titular com o que tem de melhor, né. Gabigol continua no banco de reserva. Eu quero saber a sua opinião, meus amigos e minhas amigas, o que você acha a respeito dessa formação que o Tite escalou, né? Você está de acordo com essa escalação do Flamengo ou não? Comente aí que é muito importante, deixa a sua opinião, beleza, rapaziada? E lembrando, se você ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal Mengão News Oficial. Graças a Deus, no vídeo passado, conseguimos bater a meta de 100 likes, né? E para esse vídeo não é diferente, eu conto com a sua ajuda e com a sua, com o seu apoio, né? Que você deixa o like aí no vídeo, para a gente poder estar batendo a meta aí de 100 likes nesse vídeo. Se Deus permitir, mais tarde voltarei aí com mais informações aí do nosso Mengão. Beleza, rapaziada? Então deixa o like, inscreva-se, compartilhe, que é muito importante. E lembrando, ajuda a bater a meta de 100 likes nesse vídeo. E até o próximo vídeo e fui!